Fala galera, tudo sussa? Hoje vamos falar de um negócio sinistro: portais dimensionais. Imaginem só, lugares mágicos que te levam para outras dimensões. Será que isso existe mesmo? Nessa viagem insana, vamos desvendar mistérios e mergulhar no desconhecido. Preparem-se para abrir a cachola. Vamos explorar histórias antigas e teorias intrigantes. Será que esses portais são apenas lendas ou há algo mais? Fiquem ligados, porque essa jornada promete ser épica. Então bora lá descobrir o que nos espera do outro lado. Portais dimensionais, cara. Mas o que são? Pensem em portais como atalhos cósmicos. Tipo, você entra em um lugar e zup, sai em outro totalmente diferente. Outras dimensões, realidades paralelas. Tudo conectado por esses portais. Parece coisa de filme do Spielberg, né? Mas e se for real? Cientistas estão investigando isso. Teorias sobre buracos de minhoca e física quântica. Debates acalorados sobre a natureza do universo. E se esses portais estiverem descritos em textos antigos? Arqueólogos estão em busca de respostas. A verdade pode estar mais perto do que imaginamos. Stonehenge, galera. Um mistério gigante lá na gringa. Essas pedras enormes colocadas de um jeito bizarro. Ninguém sabe ao certo para que serviam. Mas algumas teorias falam que Stonehenge era um portal dimensional. Será que rolava uma viagem no tempo por ali? Que doideira! Imagina só, você entra em Stonehenge e sai em outra época, ou até mesmo em outro lugar do mundo. Será que é só mito ou tem algo de verdade nisso tudo? Fica aí a dúvida, galera. Triângulo das Bermudas. Quem nunca ouviu falar? Este lugar enigmático tem sido o centro de inúmeras histórias e teorias ao longo dos anos. Localizado no Oceano Atlântico, entre Miami, Porto Rico e Bermuda, o Triângulo das Bermudas é famoso por seus mistérios inexplicáveis e fenômenos estranhos. Navios e aviões sumindo do mapa. Desde o início do século XX, relatos de desaparecimentos inexplicáveis têm intrigado cientistas, marinheiros e aviadores. Alguns dos casos mais famosos incluem o desaparecimento do voo 19, um grupo de 5 aviões da Marinha do ZBUA, e o navio de carga SS Marine Sulphur Queen, que desapareceu sem deixar rastros. Muita gente acredita que o Triângulo é um portal dimensional gigante. Teorias sobre portais para outras dimensões, buracos negros e até mesmo intervenções extraterrestres são comuns. A ideia de que o Triângulo das Bermudas é um ponto de entrada para outra realidade fascina tanto os entusiastas quanto os céticos, gerando debates acalorados. Imagina só, você tá lá no seu barco, de boas, e de repente, puf, o céu azul e o mar calmo de repente se transformam em um cenário de pesadelo. Você sente uma mudança na atmosfera, uma sensação de que algo está prestes a acontecer, algo inexplicável. Vai parar em outra dimensão. A ideia de ser transportado para um lugar desconhecido, onde as leis da física podem não se aplicar, é ao mesmo tempo aterrorizante e fascinante. Muitos se perguntam o que encontrariam do outro lado, se é que há um outro lado. Deve dar cada frio na espinha. A sensação de estar à mercê de forças além da nossa compreensão é algo que mexe com a imaginação de todos. Será que algum dia desvendaremos os segredos do Triângulo das Bermudas? Até lá, ele continua a ser um dos maiores mistérios do nosso planeta, desafiando nossa compreensão. Seção 5. Buraco negro no espaço. Viagem no tempo real? Vamos explorar essa fascinante e misteriosa possibilidade. E os buracos negros, galera? Esses objetos misteriosos e poderosos no universo sempre nos intrigaram e fascinaram. Uns monstros espaciais que engolem tudo. Eles têm uma força gravitacional tão intensa que nada pode escapar, nem mesmo a luz. Cientistas acreditam que buracos negros podem ser portais para outras partes do universo. Imagine só, atravessar um buraco negro e acabar em um lugar completamente diferente e desconhecido. E quem sabe até para o passado ou o futuro.
A ideia de viajar no tempo através de um buraco negro é fascinante e cheia de possibilidades intrigantes. Viajar no tempo através de um buraco negro? Que loucura! Mas como isso funcionaria na prática? Vamos nos aprofundar um pouco mais. A teoria da relatividade de Einstein sugere que a gravidade pode distorcer o espaço-tempo. Em um buraco negro, essa distorção é extrema e complexa. A ideia é que, ao entrar em um buraco negro, poderíamos ser transportados para um ponto diferente no espaço-tempo. Isso poderia significar viajar para o futuro ou até mesmo para o passado. Claro, tudo isso é teórico. Ainda não temos a tecnologia ou o conhecimento para testar essas ideias. Mas a ciência está sempre avançando e quem sabe o que o futuro nos reserva. Enquanto isso, continuamos a estudar e a sonhar. Os buracos negros permanecem um dos maiores mistérios do universo e talvez um dia possamos desvendar seus segredos. Até lá, a ideia de viajar no tempo através de um buraco negro continua a capturar nossa imaginação. Quem sabe, um dia, essa loucura possa se tornar realidade. Seção 6. A ciência e os portais. Teorias possíveis. A ciência, minha gente, ela tenta explicar tudo, né? Desde os mistérios do universo até as menores partículas que compõem a nossa realidade. E com os portais, não é diferente. Os cientistas estão sempre buscando entender como esses fenômenos podem existir e funcionar. Eles se debruçam sobre teorias complexas e realizam experimentos elaborados para tentar encontrar respostas. Alguns cientistas acreditam que a física quântica pode explicar a existência de portais. A física quântica, com suas leis estranhas e contra-intuitivas, abre um leque de possibilidades que desafiam nossa compreensão tradicional da realidade, mas ainda não temos provas concretas. A ciência é um processo contínuo de descoberta e verificação, e muitas vezes as respostas que buscamos estão além do nosso alcance atual. Será que um dia a gente vai desvendar esse mistério? A busca pelo conhecimento é interminável, e cada descoberta nos leva a novas perguntas. Quem sabe o que o futuro reserva? Talvez um dia, com avanços tecnológicos e novas teorias, possamos finalmente entender os portais e os segredos que eles guardam. Até lá, continuamos a explorar, questionar e aprender, sempre movidos pela curiosidade e pelo desejo de desvendar os mistérios do universo. A jornada é longa, mas cheia de possibilidades. Cada passo que damos nos aproxima um pouco mais da verdade, e cada nova teoria nos abre portas para novas dimensões de conhecimento. A ciência é uma aventura sem fim, e os portais dimensionais são apenas mais um capítulo dessa história fascinante. Vamos continuar a buscar, a sonhar e a descobrir, porque o futuro é cheio de mistérios esperando para serem revelados. Seção 7. Histórias de viagens. Verdade ou mentira? E as histórias, hein? Tem gente que jura de pé junto que já atravessou portais. Viajaram para outras dimensões, conheceram seres estranhos. Será que é verdade ou só lorota? Difícil saber, né? Mas que é divertido imaginar, isso é. Seção 8. Será que portais existem? Ninguém sabe. E aí, galera? Depois de tudo isso, o que vocês acham? Portais dimensionais, mito ou realidade? A verdade é que ninguém sabe ao certo. Mas uma coisa é certa: o universo é cheio de mistérios e surpresas. Seção 9. E você, acredita? E você, acredita em portais dimensionais? Conta pra gente nos comentários. Compartilha esse vídeo insano com a galera e vamos desvendar os mistérios do universo juntos. Valeu!